Quilombo de Búzios é Bahia famosa, Bahia famosa, a maçã dos Búzios é. Andamos juntos. O motorista que falava era que consertava o motor dos barcos. Aí depois a Sérgio, na época, o... Companhia Elétrica. A Companhia Elétrica chamou ele que ia instalar dois geradores para tomar conta aqui das luzes de Búzios. Então ele, a usina é situada aqui onde é a quadra do Atlântico. Hotel Atlântico. O Hotel Atlântico ali, onde tem a quadra. Ali é a usina que as ferragens ainda estão no chão que não conseguiram tirar. Por quê? E, os ferros eram muito grossos. A sapata muito forte, muito grande, não conseguiram tirar. Mas era ali que é situado. Qualquer morador sabe informar. Por que a estrada da usina? Porque existia uma usina de energia elétrica ali. Meu pai ligava lá o motor 5 da tarde. E 10 para meia-noite anunciava, baixava o motor e falava que todo mundo já sabia que ele ia desligar. Você é buziano? Nascido na Praia de Ossa, onde começou a cidade de Búzios. Por que começou lá? Porque lá nós éramos 11 famílias. Não tinha mais nada em Búzios, era 11 famílias que moravam na Praia de Ossa. De lá nasceu a cidade de Búzios. Sabia? Não sabia não. O seu Daco era de lá também. Seu Daco. É filho de lá, da Praia de Ossa, seu Daco. No campo aqui, numa casa que só dava luz até meia-noite. Das 6 horas até meia-noite. E antes da usina? Antes da usina era lamparina. Tu pegou essa época? Peguei essa época. Rapaz, a nossa vida, pra tu ter uma ideia, hoje qualquer um tem uma casa pra viver, outro tem um colchão caprichado, que não dói nem a coluna. Nós na época para dormir era uma esteira no chão. Chão batido de barro. E comia o quê? Peixe. Que mais? Peixe, banana, abóbora, aipim, batata, inhame. E aonde que vocês compravam isso? Não, a gente plantava, pô. A gente patrava para poder ter. Então, mas, nós na época não tinha rua nem para Cabo Frio. Era um trilho para passar com burro. E a saúde, como é que fazia? Saúde é essa. Chá. Chá de ervas. Você sentia dor, tinha uma erva para você passar dor. Você sentia dor de barriga, tinha uma erva para passar dor de barriga. Enfim, por aí a gente ia. E nascia de parteira? Nascia de parteira. E quantos anos tu tem? 75. Me diga uma coisa, Adolfo. Ah. Qual a diferença para você da Búzios, aldeia de pescadores, com todas as dificuldades que você falou que tinha, para Búzios, cidade do turismo? Puxa vida, não tem nem comparação. Isso aqui não é Búzios. Isso aqui é um inferno que você vive noite e dia. Pode crer no que eu estou dizendo. Nesse Búzios aqui você não tem paz. De espécie alguma. O Búzios nosso era com paz. Você dormia de porta aberta, de janela aberta. Fome não passava? Por que fome? Passa fome como? Se você era um pescador, era um pessoal que plantava agricultura aí, qualquer lugar desse aí você plantava. Pois você não pode plantar um pé de banana em lugar nenhum aí. É verdade que hoje tem muita gente que passa fome, muito buzeiro passando fome? Tranquilo, pode escrever isso. E não é pouco não. É pouco não. 50 anos atrás? Não tinha nada disso. Nadinho. Nada do que eu estou te contando tinha aí em Búzios. Nada. Fome nenhuma? Nenhuma. E hoje? Hoje o negócio é complicado. Pescador mesmo, daquele bem arretado. E ele pescava em alto mar? Não, meu pai pescava só em rede.
canoa, pegava bonito. Era uma pescaria aqui de Búzios, era bonito, né? Tinha outra coisa a não ser bonito. E botava três malhos também, uma rede que eles botavam antigamente lá fora e pegava outros peixes, tipo anchova, robalo, esses peixinhos bons. Mas o dia a dia era bonito. E era de todo dia tem aquilo, todo dia tinha aqueles peixes. Vocês moravam onde? Ali na Rua das Pedras, em frente à igreja. Nascemos lá e ficamos até mocinho já, todo mundo, porque meu pai vendeu a casa. E nós voltamos para cá, para outra rua de trás ali, que é Turibe de Faria. E depois meu pai passou a casa de peixe para aqui, né, para pertinho aqui do postuário, sabe? Mas não deu certo. Não deu certo isso aí, porque ali era água doce, lá na praia era água doce, era água salgada, né? Como é que era a Rua das Pedras na tua infância? A Rua das Pedras era só casa de pescador. Era só nós que morava ali. Todo mundo que morava ali era nascido aqui em Búzios. Era nativo. Todos. E a senhora fica triste quando vê hoje a Rua das Pedras tão... Às vezes eu fico. Eu olho para o lugarzinho onde era a minha casa, eu fico muito triste. Tenho muita saudade, sabe? Mas era muito bom, não tinha nada. Era só as casinhas de um lado, do outro. E era pé de amêndoa, os pés de amêndoa direto até lá na outra ponta. Era muito bom. Era muito bonitinha a rua. A gente brincava ali direto na Rua das Pedras. E agora hoje a gente vê aquilo tudo ali e fica, né? Não é muito legal. Sim. Dá tristeza. Dá. A senhora chega a ficar emocionada quando fala. É, às vezes eu fico, de ver, vejo quem viu isso aqui, quem vê hoje, né? Cheio de lojas. Tem ainda primos meus, uns primos meus que moram ainda ali, que ainda tem a casinha ali, perto do Dom Juan, lado do Dom Juan. Você tem que 71 anos, né? 71 anos. Tu nasceu aonde? Nasci aqui onde hoje é a casa do Juscelino. O restaurante, né? É aqui que eu nasci. Essa casa de quem era? Essa casa era do João Custódio, que era o pai do meu avô. E teu avô comprou ela de quem? O meu avô comprou essa casa, o falecido Liô. É. O meu avô comprou dele. E isso aqui era da família Sampaio? É, a maioria dessas casas aqui atrás era tudo da família do Boé Sampaio. É. E como é que eles ficaram donos de todas essas casas? Olha, mas é aquele negócio que nós sempre falamos em Búzios. A Búzios foi uma colônia de pescadores e de agricultores, né? Então, quando chegava uma pessoa de terno aqui, todo mundo corria com medo. Todo mundo saia correndo. Então, o que eles fizeram? Aí o homem chegou de terno e disse assim: olha, você vai. Eu falo muito bem, sei. Eu convivi com Dona Melina e ela tinha uma roça lá na. Aqui chamava-se Pé do Forno. Então ele dizia assim: olha, você planta, mas daqui para frente você não planta mais não, porque a terra é minha. Então é aquela história que a gente diz hoje, o de terno e gravata tem valor. O trabalhador mesmo, ninguém olha. O tanto a gente vê, a gente não entra de uma conversa para outra. Se o senhor for no banco de terno e gravata, o senhor entra pela porta e o gerente te chama. Você com dinheiro vai assim, mas ele não te põe. Então hoje a discriminação é muito grande. E me diga uma coisa, qual é a história desse Luizinho e do pai do Luizinho que todo mundo fala aqui? Olha, o Luizinho Onoso, eu perguntei para meu pai, que eu conheci muito o Luizinho Onoso. Sou Luizinho Onoso, todos os garotos estão com 71, não conheci nada apenas ele. Mas o velho Onoso eu não cheguei a conhecer. Eu, por curiosidade, perguntei ao meu pai, como é que o Luizinho Onoso chegou aqui, é dono da terra e ele morador, como é que é da terra mesmo, não... E não tem nada. Aí meu pai falou: não, é que o velho Onoso chegou aqui, onde ele era criança ainda quando o velho Onoso chegou. Meu pai morreu com 80 e poucos anos, quase 90. E ele falou que o velho Onoso chegou e criou um documento que dizia que toda a praia ele tinha acesso, porque ele panelava banana daqui para levar para Macaé. Aqui em Macaé tinha uma fábrica de doce e fazer goiabada lá em Macaé, e as farua. E meu pai falou que quando aquele navio que calhou aqui perto do Caos, né, a gente chama o Caboclo. Ele disse que ele navio é cheio de escravo.
Então, quando nós vinha em Calhoas, fugia de tudo lá para a rasa, até a rasa fosse que era mesmo, quando fosse a Amazônia, não tinha nada, era só mato puro. E aqui tinha plantado o quê? Aqui era plantação de banana. Muita banana? Muita banana. Todo lugar que você andava aqui era banana. Você ia lá, um senhor que chamava-se João Vaz, tinha uma grande plantação de banana. O meu avô, o Estevão João Cristóvão, tinha outra grandona aqui na Praia Brava. No forno, se tornou Manuel Costa, tinha uma grande plantação de banana. E o seu Chico Rato, que a gente chamava de Chico Rato, tinha uma outra plantação muito grande de banana. Então o Búzio hoje, o que movia a Búzio antigamente era a banana. Banana e pesca? Banana e pesca. Tá vendo? Então, o teu pai pescava, cuidava? Meu pai pescava, sempre pescou. Criou nós. E não plantava banana, não? Não, meu pai depois foi trabalhar fora, sabe? Que às vezes veio o progresso foi chegando de pouquinho e a gente fomos se desenvolvendo para outro lado. E o teu avô fazia o quê? O meu avô pescava também. Na época, meu avô também tinha mais um pouquinho de situação financeira e ele tinha outros lados de movimento, tinha comércio, sabe? Ah, teu avô tinha comércio aqui? Tinha comércio. Aonde que era o comércio dele? É. Aonde que era o comércio? O comércio dele era aqui na rua, aqui do lado da outra casa, onde era do meu avô, o pai da minha mãe. Ele tinha comércio lá. Comércio de quê? E ele também tomava conta da igreja, ele batia o sino da igreja. Ah, ele era... É muito conhecido. Se falar em ser o homem que batia o sino, todo mundo dizia antigo comigo. 6 horas da tarde ele ia lá bater o sino. E o teu avô vendia o quê? O meu avô vendia, roupa. Um homem que chamava Sojan. Trazia roupa, trazia essas coisas todas. E ele, meu avô Estevão, e todo o povo que vinha de fora, se abrigava na casa dele. Ah, também era hospedaria? É, antigamente tinha aquele negócio que se chama, que eu há muito tempo não vejo, eu vim na Ilha Grande. É o tal de, chama-se de Bem-vindos para o Espírito Santo, que vai com a bandeira batendo, o pessoal todo complicado batendo. Há muito tempo aqui em Búzios não veio mais isso, mas sempre tinha. Aí ele vinha e ficava tudo na casa do meu avô. Ficava tudo na casa do meu avô, aí saía de casa em casa. É, você me conta, como é que era a tua infância aqui? Olha, a minha infância aqui em Búzios, logo cedinho eu saí para trabalhar. Eu com 13 anos já estava pescando. Sabe, com 13 anos eu já andava lá em Vitória pescando. Portanto, a gente, às vezes, vamos falar de pescaria. Você quer saber quem é pescador? Aquele que arria no bote do Mar Novo. Eu sempre digo, eu sempre falo isso. Nós temos muitos pescadores, mas pescador que só molha a canela. Quando o cara arria no bote do Mar Novo... Como é que era arriar bote no Mar Novo? Arriar bote no Mar Novo é lá em um lugar que se chamava 600 metros de fundura. 4 linhas de altura. Quando a gente falar, agora há pouco tempo o nosso amigo Dinheiro falou lá na Câmara de Vereadores, quando se falar em um parcelado, pouco aqui conhece. Falar nos Alvoredos, pouco conhece. Se falar em Recanto do Norte, pouco conhece. Se falar no Mar de Itapemirim, pouco pescador conhece. A respeito sim, pescador de burro. Mas pescador é aquele documentado. Vai lá em casa que eu tenho meu documento de tudo. Tudo. Agora tem pescador, sou pescador. Mas nunca saiu de burro, só molho o pé na beira da praia. Como é que era pescar no Mar Novo? Pescar no Mar Novo eu sou arriado dentro de um bote. Mas como é que você ia para o Mar Novo? A gente ia num barco com 30 botes. Não, daqui de Búzio você não, ia... Não, daqui não. A gente saía de Búzio, ia ao rio. De quê? A gente ia na época com o falecido Tuico, uma Kombi que levava a gente. Aí de lá a gente chegava na Praça 15, ou então na Ponta da Areia. Lá a gente abastecia o barco. Barco de quem? Você era contratado? Nós era uma empresa que nós trabalhávamos como uma empresa. Daí nós ia pro rio, aí abastecia o barco lá na Ponta da Areia, apanhava ali 500 pedras de gelo, 8 toneladas de óleo, 2 toneladas de pedra, aí abastecia de comida e de tudo. E a gente, dependendo do mestre que tinha um mestre, ele, como ele tinha grande prática, grande experiência, que hoje é com aparelho, ele ia pela experiência, ele viajava. E ele ia, chegava e dizia assim, olha, nós vamos pro sul. Aí nós seguíamos para a parte do sul. E começava da Barra do Rio, ia parar lá em Itajaí, Santos, pescando. Porque a gente ia, o barco vai à deriva, os botes vão embora à deriva, são 20 botes. Pois é, eram os 20 botes que ficavam dentro do barco grande. Dentro do barco. E aí, de manhã, o que acontecia? De manhã, quando era
4 horas da madrugada, 3 horas da madrugada, o cozinheiro já está batendo o sino, o café já está pronto. Aí cada um panhava sua caixinha de isca, sardinha, e o barco vai andando, chega de cima do barco mesmo, o barco andando empurra. Empurra o quê? O bote. Vai jogando. Aí tu fica dentro do bote? Dentro do bote. A gente fica assim, dentro do bote, assim que é. Olha, quem não sabe o que é o manobro, vou dizer. O manobro é assim, como muitos pescadores de búzios sabem. A gente entrava na pilha de bote, de 5 botes assim, aí eu dizia assim, agora, hein? Quando mais vem, vai mais. Joga! Aí lá. Aí daqui a pouco andava, quando chegava com mais 30 metros, larga o outro. E ninguém caía do bote quando... Não, a gente tá preso no barco, ia embora, sumiu o barco. Ninguém via barco. Então a gente ficava pescando ali o dia todo. Tu ficava ali o dia inteiro? O dia todo, dia ali. Com linha e isca? E isca, pescando ali o dia todo. Aí, e via dia... alguma coisa em volta de você? Via, mas a gente estava... Então quando acontecia um problema de um amigo, o barco tá lá quase em Macaé. Se acontecesse um problema, o que acontecia? Eu daqui e o senhor levantar o remo. Chamava-se remo alto. Então você viu o remo, eu levantei o remo, é sinal que eu estou em perigo. Entendeu? Aí o outro lá já levanta. O outro lá levanta. Aí o barco lá vai ver. Olha, tem um barco, um bote lá de remo alto. Aí ele vem. É o que é? Oh, é aquele lá. É outro bote lá. Alguma coisa aconteceu, ou um peixe grande, ou a linha dele agarrou na pedra, ou um anzol na mão. Então é um meio de se comunicar. Um passando pro outro. O senhor levantou aqui, eu tô lá embaixo, aí eu levanto eu. O de lá viu, ó, vou levantar o remo até chegar lá o barco, como se fosse uma linha. Aí até chegar lá o barco mesmo pra correr. Você tinha 13 anos quando foi a primeira vez? 13 anos eu já tava em Vitória. Toninho, me conta uma coisa, como é que é, o que que vocês pescavam no manobro? Era toda raça, era namorado, era batata, era cherry, eram os peixes que a gente matava no manobro. E atum? Atum, dourado. Era difícil pegar o atum? Não, sempre matava. A gente usava uma linha para preparar para matar ele. Você no bote colocava quantas linhas dentro d'água? Para pescar namorado e cherry, era 2 linhas, mas ficava sempre 2, né? Pela popa boiada se matar para cação, para atum, sempre ficava. Então trabalhava com 4 linhas? É, 4 linhas. E qual era a profundidade da linha? Ah, lá era muito fundo. Lá era uma fase de 400 metros de profundidade. Tinha lugar de 400 metros, 600 metros de profundidade. Fora o que a gente usava, mais 2, 3 linhas de brano para poder a pargueira vir deitada pelo fundo. Era poder... sempre linha de nylon? Era a linha de nylon. Cabine de nylon fino. Essa linha de nylon fino. Ah. E tubarão? Vocês enfrentaram muito tubarão? Eu matava com a corda, com a retinida, a gente chama retinida. Que isso? Umas 4 braços de cabo, com um anzol grandão assim, na ponta do cabo, com uma alça de arame grande assim. Aí amarrava na popa, deixava amarrado e ficava trabalhando lá. Daqui a um pouco ele passava a boca, saía, você vinha, chegava lá, metia a cola, matava ele. Às vezes embora, às vezes matava. E nunca teve medo de tubarão? Não, medo a gente tinha, mas a gente tinha cuidado, né? A gente tinha cuidado. Ele ia danar pra pular pra cima pra querer pegar o braço da gente. Aí, ele fazia isso? É, aí a gente tinha o pau preparado. Quando fazia assim, chegava no bico dele, pô. Dava uma porrada no bico, ele... Já era ele. Bateu no bico, já era. É igual a gato. Tinha uma bordoada no bico, já era. Aí a gente fazia assim. Tu matou muito tubarão na paulada? Sim, muito tubarão. Então a história do teu cunhado, o Nick, é verdadeira? É verdadeira, verdadeira. Eu também devia ter matado muito também. E o tubarão alguma vez levou o teu bote embora? Não. Preso? Não. Ferrava ele, às vezes, a gente ficou a cornuda, que ela danava pra gente ferrar e amarrar e deixar ela levar o bote, podia ela cansar. Porque ela tinha muita força demais. O tubarão não, o tubarão a gente matava na paulada. Tinha que trazer um peito, meter no pau e matar na paulada. É boa a carne do tubarão? Como é que tu puxava o tubarão pesado para dentro do barco? Não coube, matava ele, tirava a bosta do bote, amarrava ele pelo pescoço, amarrava na popa, botava o remo pro alto, o barco vinha, empanhava e embarcava para dentro. A gente não embarcava o tubarão para dentro.
Qual era o peso do tubarão que tu pegava? Ah, tinha de 50, tinha de 70, tinha de 60, tinha de 80, conforme. Quando era muito grande demais, ficava com medo, não botava linha. Quando era muito grande demais, não botava linha, tinha medo. Quando via ele aparecer na borda do barco, a gente tirava a linha fora. Não deixava, porque era muito grande, podia matar a gente. A gente matava. Alguma vez o tubarão atacou o teu bote? Atacava, mas a gente matava. Às vezes vinha, tirava assim, batia assim do lado do bote, a cabeça, a gente ia matava ele. Quando era muito grande, não dá pra gente matar aqui no bote. A gente ferrava, botava o remo no alto, o barco vinha pra matar. A gente mesmo no bote não dava pra matar. Esse de 100, 70 quilos não dava pra matar. Era muito grande, muito pesado. Algum colega teu morreu por causa de tubarão? Teve um português que morreu. Trouxe o cação na borda, meteu o remo dentro da boca do cação pra matar o cação, sabe? Ah. Meteu o dinheiro na boca, o cação deu um sacanão, bateu na ponta dele. Morreu. Acharam ele morto, todo tecido na linha. O raio dele deu pro... Ele meteu a cor dentro da boca do cação, o cação deu um sacanão, bateu na ponta dele e roubou de pé. Que tipo de tubarão que vocês pescavam, que vocês encontravam? Aniquim. Aniquim? Olha o Levi lá. Fala, Levi! Ô, homem, esse é bom de falar. Esse sabe de história, né? Esse aí tem muita história e muita mentira também. Aí perdeu, ele era companheiro do teu pai? Ah, isso aí era muito mentiroso junto, rapaz. Já demais. Você era companheiro do pai dele? É. Hein? Do Daio? É. Trabalhamos junto. Trabalhamos muito tempo junto. Quem tinha mais medo de tubarão, o Dai ou você? Não, cara, falar a verdade, eu não tinha medo de tubarão. Tudo que parecia na borda do meu bote, eu matava. Todo dia que parecia na borda do meu caiquim, eu matava. Tinha medo, nunca havia medo. É verdade ou é papo de pescador? Não, é verdade. Não tinha medo. Até hoje, lá fora, lá, eu topei um cação grandão lá pro Fórum Luiz Martins. Gordo, Saturno, ficava tudo com medo. Jogava até a retidinha do Sumiro. E eu ia matar ele, eles ficaram com medo, eu ia aterrar ele. E hoje, tu pesca ainda tubarão ou não? Não, hoje não pesco mais não, hoje eu parei. Parei de barco grande já. Agora tô só na minha baleirinha aí. Tá pintando ela, né? É. Vendi meu barco grande, agora tô só com essas pequenas aí. Vendeu o barco grande por quê? Eu não podia trabalhar mais, do ensino. Hein? Do ensino não pude trabalhar mais. Aí fui obrigado a vender. Não tenho filho homem para trabalhar. Aí vendi. E nem neto? Neto tem um filho, neto grande já homem, mas não quer saber de mar. Só de estudar? É, não, de trabalhar. Ele não estuda mais não, parou também. Esse eu criei, esse neto que eu tinha lá, que ia ser pescador, depois levei ele lá fora, peguei um temporal lá e ele desalimou. Esse não mora mão, eu criei ele desde miudinho. Agora tu tem um neto fazendo universidade, né? Eu tenho um. Então qual era o peixe que vocês pescavam e escalavam? O peixe que a gente, que meu pai pescava muito, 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 era o bonito. Ele vinha outros peixes, mas dentro do comércio dele era mais o bonito. Aí o que que acontecia? Quando chegou nos anos 60 para 70, já começou a vir muito o povo do Rio de Janeiro, já com endinheirado, e começou a achar que sujava a praia, porque o bonito ele tem muito sangue. Aí aqui tripa, cabeça, aquelas coisas todas, né? E começaram a criar já uma outra história em cima dessa, que deixava muito sujo. Aí propuseram meu pai para ele fechar a casa ali e ir para outro canto. Aí meu pai, em 68, vendeu a nossa casa, que era na Rua das Pedras. Eu tinha 8 aninhos, mas eu lembro até hoje, porque minha infância foi cortada, né? Porque o bom era ficar ali na beira da praia com todo mundo, né? Aí nos deram, deu a ideia para o meu pai vir para uma lagoa, que é aqui, indo para o forno. Aí quando chegou, ele levou tudo para lá. O que ele fazia aqui, ele levou para lá. Só que não deu certo, não era mais a mesma coisa para lavar os peixes, tudo. Aquela festa que era muito bacana, mas muito bacana. Empregava quantas pessoas?
Ah, ele não tinha assim o certo na carteira. É quem queria. Mas ele tinha uma já certa, sabe? Aquelas que eram boas. E não... Quantas pessoas, Marcelo? É, devia ser umas 20. Que todo mundo queria ganhar um dinheirinho, entendeu? Os maridos no mar, viúvas, com dificuldade, só roça. Roça a gente tinha, todo mundo tinha banana, tinha feijão, tinha amendoim, tinha tudo que plantava. Mas assim, um dinheiro, sabe, vivo mesmo a gente não tinha. Aí nós fomos para essa lagoa, não deu certo. Não deu certo, ficou sem graça, entendeu? Aí foi morrendo, você morreu ali pra gente esse costume nosso dessa escala de peixe. Aí o que aconteceu? Meu pai já era comerciante, né? Empresário, não era bobo. Ele criou a casa de fazer farinha. Que a gente já estava dentro de uma roça, já não estava mais na beira da praia, estava dentro de uma roça. Aí ele fez a casa de farinha e todo mundo já tinha aipim plantado, búzios todo, todo mundo tinha aipim, mamão à vontade, banana, então é aqui a terra da banana. Aí o que aconteceu? Ele dava a casa de farinha de meio, né? Ele montou ela toda, botou todos os aparelhos para fazer a farinha e ele dava de meio. Assim, fulano de tal tinha um dia para vir. Aí fazia ali, usava tudo dele e ele ficava com a percentagem. Falando sobre a importância da mulher na vida buziana. Olha, tem pano para manga, viu? Essa história aí das mulheres. As mulheres eram muito unidas, acordavam de madrugada, pegava água no poço, tinha as filhas que cuidavam, as filhas mais velhas cuidavam do mais novo, tinha a mãe que ia a mariscar. Minha mãe, por exemplo, mergulhava para catar alga, tinha que secar e tinha que... As algas ela tinha que ser vendida seca, então era muita alga. Casa de farinha, 4 da manhã, e era tudo a base de troca, né? Porque os maridos iam para o mar, voltavam um mês, 2 meses, 3 meses depois, e as mulheres eram responsáveis pela educação, pela alimentação, então era agricultura, mar. Eu falo sempre da importância, né, da agricultura mar, que a gente estava ligado nisso. Era aipim, casa de farinha, era filhos e ainda trabalhava para fora, né? Porque era aí que entrava um dinheiro, cozinhava. Quando o marido chegava, às vezes, não trazia dinheiro não, tá? Às vezes era tudo na base da luta, ter que juntar dinheiro para pagar. Porque eles iam, né, numa condução todo mundo, e às vezes esse dinheiro não chegava, mas as mulheres eram... A mulher é mil, né? União. Era uma ajudando a outra. Isso antes da chegada dos forasteiros, né? Sim. Aí já tem, né, outra... Iti, desliga aqui pra mim, por favor. E a origem dela, de onde é? Qual é a sua origem mesmo? A minha origem é nativa, buziana, caiçara. Filha de? Pescador. Né? Neta de pescador? Filho, neto. Minha mãe também. A minha mãe, a parte da minha mãe é da parte da agricultura. Do meu pai é a parte da pesca. Então, assim, a ligação muito forte. E aí, essa origem da gente representar o nosso prato, né? Toda aquela parte da... Né? Época da agricultura, chuchu, na época do camarão, e aí fazia um prato. A época do guando, tainha, escalado. Então sempre uma... Estavam sempre ligados à agricultura e mar, né? Então a gente... Como tá seria... Porra, vida... O que é isso? Isso é um camarãozinho com chuchu, arrozinho, farofinha. E aqui, Raul, ó... A gente está representando a nossa banana na folha de bananeira, com um purê de banana na folha de bananeira, um peixe e uma farofa. Então é o quê? Todos aqueles elementos que eu estava falando para você, casa de farinha, agricultura, mar, isso tudo aqui é a nossa história. Pode ter várias releituras, mas os elementos eles permanecem fiéis à nossa cultura. O que é, em resumo, o que é uma mulher caiçara? A mulher caiçara, ela representa a luta, resistência, história. Ela representa toda a nossa luta e permanecer lutando pela nossa cultura, né? Nos nossos antepassados.
E o amendoim, com açúcar e cravo. A senhora tem aí? Onde tinha? Márcia, tem sola de amendoim ainda, você hoje? Não. Acabou, viu? Comeram toda a sola de amendoim. É bom demais. Foi metade, ótima metade. É muito bom, né? É muito bom. Você guarda pra mim? Eu vou comprar pra você sexta-feira. Até sábado eu vou guardar pra você, tá bom? Sexta eu compro. Tem um senhor que vende aqui toda sexta-feira. Tá bom? É coisa típica de Búzios. E como é que vocês conseguiam sal? Sal não tinha. Sal aqui, buscava no pôr do carro, na Salina. Aqui na Salina, em pôr do carro, antes de chegar em Cabo Frio, ali era tomado de Salina. E como é que trazia o sal de lá pra cá? Nos cavalos, nos burros de carga, nos jacá cheios. Por que que não trazia na carroça? Naquela época era raro quem tinha carroça, era raro. Um ou dois que tinha. Trazia nos burros, levava 4, 5 burros com jacá e trazia. E tinha estrada? Naquela época, na minha época já tinha estrada de chão, mas era tudo apertadinho. Ali no Guriri era caminho ainda, era um trilho. Como é que é a história lá de saco de fora, por causa disso? Não sei, eu não sei, só do saco de fora. Chegou, vai que eu vou embora pra casa. Vai, chega. Qual é o teu nome? Israel. Pescador? Nativo. Quantos anos de pesca? Oh, muita coisa. Qual é a tua idade? 72, 71. Começou a pescar com que idade? 16. Já fui pra lá, já cresceu no mar mesmo. Cresceu no Mar Novo? Praticamente lá em alto mar, essa mar mais novo. Vivia mais no mar do que na terra? Muito mais. Minha infância toda. Era casado com peixe. É. Era casado com peixe. Só tinha mulher pra chegar em terra. Como passar a maior parte do tempo no mar? Fazer o quê, né? Era feliz? Muita coisa. Aí tem que aprender o que tá fazendo, né? Como vai ser? Como é que era a pesca lá no Mar Novo? Me conta. Muito boa. Era difícil? Sabia que ia, mas voltar não tinha certeza. Mas acabava se acostumando. E hoje vive de quê? É? Hoje vive de quê? Não abandonei ainda não, mas estou nativo ainda. Ainda pesca? Ainda pesca. Pesca ainda. Onde? Graças a Deus. Por aqui, mas por perto, né, claro. Oh, ainda bem, né? Hein? Cadê você e eu? Olha aqui. Estou... Olha aqui, tem um bocado de gente aqui que já foi, outro que ainda está nativo ainda. Ele pesca, é o melhor pescador do Brasil. Que okay. Já foi. Aposentado. Pesca todo dia, TV, produção. Ele saca tudo. Isso é 71 anos. Quem pesca mais, ele ou teu marido? Ele e meu esposo. Ah, ele é o carrapato? Ele é o carrapato. Oh, você que é o carrapato? Ih, tá tão famoso ele assim? Ele disseram é que você é o maior pescador de búzios, é verdade? Mesmo. É verdade. Ele mesmo. Olha pra aqui, pescando. Já vi, já conversei. Me diga uma coisa. Ele me disse que era casado com o mar. Como é que você ficava? E agora? Cuidando das coisas em casa. Cuidando. Me disseram que quem mandava em búzios eram as mulheres, né? Antigamente era coisa, o marido ia pro mar, ficava 15, 20. Como eu casei com ele, nós temos 40, quase 40 anos de casamento. Ele foi pro mar com 16 anos de idade. Nós casamos, ele tinha 23 anos, eu tinha 22. Então nós estamos já, ele está com 71 anos, amanhã eu vou fazer 80. Amanhã eu vou fazer 70. 70. E nós temos 71. Parabéns, então. Aí, nós estamos juntos o tempo todo. Nos casamos, os filhos todos são formados. Te falei, né? Ele falou. Vem cá, carrapato, me desculpe te chamar assim. Mas você é conhecido como carrapato, eu vou fazer o quê? Desde criança, porque veio muita cabelo dos outros, quero saber disso. E me diga uma coisa, como é que tu deixava ela sozinha aqui? Ah, eu tinha confiança nela. Confiança, muita coisa, né? Quem é que mandava lá na casa? É? Quem é que mandava na casa? Nós dois, né? Eu acho que não. Até hoje. Ah,
E ele trazia dinheiro por da pesca? Eu entregava tudo na minha mão. Ele não gastava com as mulheres lá na Praça 15, não? Não. De repente, mas tinha o responsável da casa, então eu tinha que trazer para casa para sustento. Ele chegava, tu pegava o dinheiro dele? Eu tinha que pagar a conta, tinha que pagar. Então isso é assim. E hoje não dá. Ele é longe, pesca muito, o tempo todo não descansa. Não tem cidade de pescar tanto para a gente, não consegue ficar em casa. Eu já vi vocês pescando, já filmei vocês pescando. Filmou, né? Carrapato com peixe desse tamanho. Ali tá a prova, ó. Eu tô nesse meio aqui, puxando o rei da praia, tá? Hein? Tô aqui nesse meio aqui no rei da praia. Eu tô aqui no rei da praia ali. Ah. Cadê a foto do casal? É cá aqui, ó. Ah! Esse é o casal mais famoso de Búzios da pesca. Deixa eu bater uma foto de vocês.